Oi turma, vocês estão bem? Olha eu aqui novamente para trazer mais uma modalidade paralímpica. A modalidade de hoje é o futebol de 7. Sabemos que o futebol é um esporte conhecido pelo mundo todo, mas vocês conhecem o futebol de 7 e como ele é praticado? O futebol de 7 foi criado em Edimburgo, na Escócia, na terceira edição dos Jogos Internacionais para Paralisados Cerebrais, em 1978. Com o passar dos anos, a modalidade foi sendo divulgada para outros países. Em 1982, foi organizado o primeiro campeonato mundial, na Dinamarca. O futebol de 7 passou a fazer parte dos Jogos Paralímpicos em 1984 e desde então passou a ser uma modalidade oficial nos Jogos. O futebol de 7 é praticado por atletas com paralisia cerebral, decorrente de sequelas de traumatismo crânioencefálico ou acidentes vasculares cerebrais. As regras são da FIFA, mas com algumas adaptações feitas pela Associação Internacional de Esporte e Recreação para Paralisados Cerebrais. A modalidade é exclusivamente praticada por atletas homens. Cada time tem 7 jogadores, incluindo o goleiro, mais 5 jogadores reservas. A partida dura 60 minutos, divididos em 2 tempos de 30, com um intervalo de 10 minutos. Não existe regra para impedimento, e a cobrança lateral pode ser feita com apenas uma das mãos, rolando a bola no chão. A partir de janeiro de 2018, a classificação funcional passou a dividir os atletas do futebol de 7 para paralisados cerebrais, em 3 novas classes funcionais: FT1, FT2 e FT3. FT1, comprometimento severo. FT2, comprometimento mediano. FT3, comprometimento leve. Na regra atual, é obrigatório que exista pelo menos um atleta da classe FT1 em campo. Caso não seja possível, o time deve jogar com 6 ou 5 jogadores. Cada equipe só pode contar com no máximo um atleta da classe FT3 em campo, durante toda a partida. O campo tem no máximo 75 por 55 metros, com balizas de 5 por 2, e a marca do pênalti fica a 9 metros e 20 do centro da linha do gol. Já que aprendemos a origem da modalidade e suas regras, que tal fazermos uma atividade voltada para esse esporte? Mas antes, chame um adulto para te ajudar com os materiais que utilizaremos. Precisaremos de 3 garrafas PET, uma bola e uma cadeira. Primeiro, vamos posicionar uma garrafa PET no chão e do outro lado nos posicionaremos com a bola. Ah, já ia me esquecendo, essa atividade tem que ser executada com o lado não dominante. Então, se você é destro, irá realizar a atividade com a perna esquerda. Se você é canhoto, executará a atividade com a perna direita. Eu sou destro, então vou demonstrar com a perna esquerda. Agora, vamos conduzir a bola até a garrafa. Iremos fazer a volta na garrafa e retornar para a posição inicial. Repita esse movimento até conseguir dominá-lo por completo. Para a segunda parte, vamos posicionar a cadeira de um lado e a certa distância da cadeira, mas na mesma linha, posicionaremos as 3 garrafas, uma paralela à outra, com certa distância entre elas. Por fim, nos posicionaremos atrás das garrafas e conduziremos a bola com a perna não dominante. Passe entre as garrafas e, ao chegar à última, pare a bola e dê um passe, acertando embaixo. Embaixo da cadeira. Repita essa atividade quantas vezes quiser. E, se preferir, chame alguém para fazer com você e veja quem consegue completar a atividade sem derrubar as garrafas e acertar debaixo da cadeira. Bom, essa foi nossa modalidade e atividade de hoje. Espero que tenham gostado. Se cuidem, um grande abraço!